volta aqui e o nosso quadro de hoje é movimentação e ação. E olha só que interessante, hoje nós vamos falar sobre as 8 lições chaves para o novo empreendedorismo. Porque empreender é movimentar e agir sempre. O empreendedor, ele tem que estar sempre atento, como nós já falamos em quadros anteriores, as necessidades do seu cliente e as tendências do mercado e como anda o seu negócio. E a primeira dica que nós passamos aí para vocês é, gente, vamos nos adaptar. Adaptar significa dar segurança para quem deseja contar com os nossos serviços, né? Então, o que eu dou de dica aí para vocês, né? É, aprenda a passar segurança para o seu cliente. Para isso, você precisa conhecer todas as operações da sua empresa. Tenha procedimentos, padrões de trabalho. E quando a gente fala de procedimento, quando a gente fala de padrões de trabalho, dá a impressão que tem que estar tudo escrito, né? Tudo documentado, não precisa nada disso, né? É você saber o que você faz e como você faz. E ter sempre o mesmo padrão de atendimento. Garantir sempre o mesmo padrão de serviço e de qualidade de serviço, não esquecendo de melhorar sempre, né? E a próxima dica, principalmente você que está aproveitando esses momentos, né? Aproveitando esses momentos da pandemia, você perdeu a sua colocação na empresa, mas encontrou oportunidades de negócio, nós temos várias opções que dá segurança para prestar um serviço de acordo, que é a formalização, né? E uma das opções existentes é a opção de MEI, microempreendedor individual, fácil de cadastrar, tem um portal do governo exclusivo para isso e te dá muitas chances de você se proteger e proteger aquele que você vai prestar o serviço, né? Então, se você é promotor de vendas, é um bom vendedor, perdeu a sua colocação no mercado nesses períodos de pandemia. Se você é muito bom na área de tecnologia de informação, na parte de mídias sociais, na parte de educação, os nossos professores, os nossos instrutores, as nossas artesãs, os nossos cuidadores. Hoje, com o novo normal, saber identificar o que o mercado necessita e dar um serviço diferenciado faz toda a diferença. Então formalize-se, não vai ter problemas, nem você vai oferecer um trabalho diferenciado com segurança para quem vai receber, seja pessoa física, seja uma pessoa jurídica, né? E uma outra coisa, gente, vamos aprender a estar presente nas redes sociais. Vamos aprender a divulgar os nossos serviços. E aí, ó, de novo, olha eu aqui, a gente tem um medo danado de aparecer, né? Não tenha medo de aparecer. Vem aqui, ó, faça como eu agora nesse momento, através da Mojiplay, conversando com vocês, mostrando os nossos negócios, se colocando nas mídias, mas com conteúdo, né, gente? Porque quem quer empreender, quem tem o seu negócio e quer empreender, ele precisa ter uma postura diferenciada na mídia e oferecer conteúdo, né? E não esqueça, gente, quantidade não é qualidade, né? Boas postagens, bons seguidores, alinhados com os seus princípios, com os seus valores, é fundamental. Então dá uma repensada aí, não é difícil, tem muitas ferramentas gratuitas que dá para você otimizar. E se você tem a sua empresa já formalizada, já está há tempos no mercado, está na hora de dar uma repensada, como é que está a sua atuação nas mídias sociais e aproveitar mais tudo isso, né? Outro ponto fundamental é, pessoal, precisamos nos conectar. Em tempos desse novo normal que todo mundo chama, em tempos de quarentena, de altos e baixos, fecha comércio, abre comércio, fecha empresa, abre empresa, horários reduzidos, horários ampliados, horários diferenciados, né? Nesse novo normal, nós precisamos aprender a estar conectados, né?
todos nós precisamos nos colocar à disposição de todos os tipos de grupos os quais a gente tem afinidade. Então, faça parte de tribos diferentes, né? O que são tribos diferentes? Seja, conheça as necessidades do jovem, conheça as necessidades do público da sua idade, do público mais velho, esteja integrado com todos os perfis de segmentos de mercado, né? Não se isole, coloque-se à disposição. Faça parte de grupos também, de temáticas ligadas ao seu negócio ou do seu interesse pessoal, mas mantenha-se conectado sempre, né? Isso é fundamental. Outra coisa, gente, preste um serviço de excelência, né? Não importa se você é um motoboy, não importa se você é um promotor de venda, não importa se você é um cuidador, se você é um instrutor, se você é um professor ou se você é um empresário de uma empresa, de grandes faturamentos com um número elevado de colaboradores, mas não deixe de perder nunca, né, a preocupação em prestar um serviço de excelência. Eu tenho, nessas épocas de pandemia, de quarentena, a gente tem usado muito essas ferramentas, né, de entrega, né? E tem coisa mais deliciosa, gente, do que a gente receber um alimento, receber uma compra em casa e ter aquele recadinho de muito obrigada por comprar da gente, tenha um excelente dia e ainda com aquelas carinhas bonitinhas, é tudo de bom receber uma mercadoria que a gente percebe que quem embalou, quem separou, quem cuidou e acima de tudo quem entregou, teve a preocupação de pensar na gente, em cuidar da gente. Então não importa o teu segmento de negócio, entenda quem é o seu cliente e dê um atendimento diferenciado a ele, né? Outra coisa, gente, com relação à qualidade do atendimento, né? Vamos aprender a tratar o nosso cliente do jeito que nós gostaríamos de ser tratado, né? E nessa época em que os vários canais de comunicação, WhatsApp, telefone, o Facebook, as mídias sociais de uma forma geral, as pessoas colocam muitos comentários e às vezes os comentários não nos agradam enquanto empreendedor. Mas nós temos que aprender a ser o quê? Resiliente. Já falamos sobre isso em quadros passados, né? A resiliência é fundamental e temos que aprender a ser pacientes e tolerantes com a resposta aos nossos clientes, né? Aprenda a organizar as respostas, crie posts de respostas rápidas, porque dessa forma a gente otimiza o atendimento ao nosso cliente, né? E se houve alguma crítica, aprenda a ser resiliente no saber ouvir, né? Seja assertivo no saber ouvir. Traga apenas a informação que é importante e devolva sempre com uma solução para o seu cliente. Isso é fundamental para você conquistar e ampliar a sua participação nos negócios, né? E olha só, gente, a gente não pode de maneira alguma, né, nos acomodar. Então a gente tem que tomar muito cuidado com o comodismo, né? Por isso, vamos aprender a ampliar os nossos atendimentos. Não vamos centralizar numa única forma, porque a ordem é diversificar, né? Se você estava acostumado somente com atendimentos presenciais e tem receio de usar as mídias sociais, não tenha não, viu, gente? É ótimo, fácil, não é difícil, não coloque dificuldades, não coloque problemas, né? Existem muitas empresas que hoje já estão abrindo oportunidades de venda somente pela internet ou somente pelo WhatsApp, gerando inclusive uma nova célula única e exclusivamente para atender esse segmento. Por quê? Porque elas recuperaram os seus faturamentos com base nisso. Então não diversifique, né? Perdão, não tenha medo de diversificar. Atue, abre frentes diferentes, né? Sempre com foco, não perdendo o foco do seu negócio. Isso é fundamental, né? Diversificar as oportunidades, né?
E, de novo, aquilo que nós sempre falamos, né? Se a sua demanda cresceu, não esqueça de compartilhar o sucesso com outros profissionais. Valorize parceiros e profissionais que estão ao seu lado, né? Seja solidário e gere outras oportunidades de negócio. E ensine essa receita para esse outro vizinho, esse outro familiar ou esse outro empresário que está com dificuldades, né? Gere oportunidades, compartilhe o seu sucesso com outros profissionais também. E lembrando, né, como a gente sempre fala nos quadros anteriores, a Alcântara pode ter uma solução super legal para você. Procure a gente nas nossas mídias sociais, né? Seja para gestão de pessoas, gestão de operações, padronização de processos, gestão de qualidade, nos procure e venha trocar dicas conosco. Até a próxima semana com um novo quadro, um novo tema.